Olá pessoal, estamos aqui no Algarve, estou aqui com o Pedro e com o Elias Júnior e o Renato. Viemos cá testar material para este ano. O treino de hoje foi muito, muito mesmo produtivo. Testámos CDI novo, testámos um escape completo, suspensões. Tivemos bastante tempo, perdemos quase um dia inteiro de quase treino. Os resultados foram muito, muito positivos. Em alguns aspectos ainda é possível melhorar alguma coisa na moto. Estou bastante, bastante contente, muito confiante para este ano, tanto eu como a equipa. Vamos trabalhar mais e mais duro também para alcançar grandes resultados já geral, neste ano 2013. Visto que as coisas não estão muito fáceis, estamos todos a fazer um esforço para que as coisas corram bem e pelos vistos está tudo a andar e vamos ver o que é que vai dar para a primeira prova em Arguengos de Monsaraz em abril. Temos muito tempo ainda para testar novas coisas e afinar tudo ao pormenor. E vamos treinar mais e vamos ver como vai correr a primeira prova e vamos estar muito fortes lá de certeza.